Hoje nossa janta vai ser diferenciada aí, ó. Tem até... Aí a gente chama de quê? Torrada, gratinada com queijo, orégano e manteiga e pasta de alho que eu mesma faço, já guardei. E uma sopa O que cheiro no tá bom, hein? final vou mostrar. Você é louco, tudo na Uma sopa airfryer aí, ó. diferenciada. Vamos tomar uma sopa aí, família. Olha aí, ó. Vamos postar o vídeo pra vocês verem.